Olá, velhinho, eu sou o Andrew e esse é o canal Producena, onde falamos de produção audiovisual e cinema. E no episódio de hoje vamos falar da importância do teatro na atuação, em quem quer atuar também em filmes, em produções audiovisuais. Tu acha que é importante? Tu acha que precisa começar de uma categoria diferente? É o que vamos ver hoje nesse vídeo. Antes de começar esse vídeo, quero te pedir para te inscrever aqui nas redes sociais que eu coloquei aqui. Temos TikTok, temos Kwai, temos o próprio Instagram e lá estamos postando partes, as melhores partes dos nossos vídeos, dentre alguns outros conteúdos e os bastidores, que é bastante legal e isso vai me ajudar muito, tanto ao canal a crescer, que eu peço também para te inscrever, porque vai me ajudar muito, quanto as próprias redes para difundir essa ideia, esse conteúdo dentre as pessoas, porque é uma coisa muito legal. Querendo ou não, ajuda todo mundo hoje, né? O mundo é audiovisual hoje. Esse canal pode te ajudar nas suas produções também, né? Te divertir, aprender um pouco mais, porque aqui o negócio é descontraído e bem divertido, tá bom? Então vamos lá! Por que que o teatro é importante na hora de atuar também para o cinema, para algum curta, para algum outro projeto? Primeiro porque o teatro nem sempre, às vezes, é uma grande companhia de teatro, é um teatro pequeno que tem na tua igreja, que tem na tua cidade, que tu nunca atuou e precisa ter um primeiro contato com esse meio. Fazer teatro é o primeiro passo para te conhecer pessoas, para te saber como funciona o meio, como é que funciona a atuação, conhecer ali algumas técnicas, trabalhar a timidez, né? Por que não? Tem gente que é tímido e começa o teatro para deixar de ser tímido. Eu mesmo, eu era muito tímido mesmo, eu não falava com as pessoas que estavam ao meu redor, eu falava meia palavra por dia. Tá, não era assim, mas era bem pouco. Quando eu entrei pro teatro, que tinha também circo, eu aprendi muita coisa. Isso ajudou a me despertar muito, tanto na minha fala. Hoje eu sou totalmente oposto, né? Eu trabalho com comunicação, com produção audiovisual, tô aqui falando para vocês, para uma câmera, e mesmo que fosse ao vivo para muitas pessoas, eu poderia falar também, porque o teatro foi o primeiro, o princípio que me ajudou a começar a me comunicar melhor com as pessoas e a me expressar, tanto em fala, corporal, com tudo que eu sou, né? O teatro, ele me ajuda bastante e pode te ajudar também. O teatro é o primeiro contato que tu vai ter com a atuação, ele vai te ajudar na tua timidez e ele também vai te trazer, agora falando um pouco mais, outras experiências. Ele vai te trazer exercícios de voz, ele vai te trazer exercícios de corpo para te poder conhecer o teu corpo. Tu vai interagir com pessoas, tu vai saber, assim, porque por vezes a gente tem medo de tocar nas pessoas, assim, digamos, um menino numa menina, por exemplo, na adolescência, assim, tá se conhecendo e pensa, poxa, eu não quero tocar nela porque, poxa, né, se eu tocar, o que ela vai pensar, né? Então, o teatro vai te ajudar a desmistificar isso, a poder lidar com alguém, sei lá, segurar o braço, poder abraçar, sem pensar em malícia, sem pensar bobagem, mas pensando de uma forma mais profissional, de uma forma com um objetivo. Tu não tá agarrando alguém do nada, tá agarrando com um objetivo. Tu tá tentando demonstrar uma cena, um sentimento, uma mensagem naquilo ali, e o teatro vai te ajudar a quebrar esse gelo que a gente tem quando a gente não atua, quando a gente não faz nada, né? Então, pra começar, o teatro vai te dar muitas boas experiências. É claro que tem que se deixar levar por isso, né? Tem que deixar aprender. Algumas coisas tu vai tentar, tu vai se travar, tu vai dizer não, mas aí numa próxima oportunidade tem que dizer sim, tentar e aprender, interagir, e aí crescendo, né? Aprendendo, porque isso é uma construção. Ninguém nasce sabendo nada, né? Tem algumas pessoas que já são um pouco mais extrovertidas, crescem por causa, sei lá, do meio, dos amigos que tem, do pai e mãe que tem, mas tem outras que não, mas tudo isso pode ser desenvolvido. O teatro também vai te ajudar na interação com objetos, interação com o cenário, com aquilo que tem ao redor, ou que seja na imaginação também, porque por vezes não tem muito cenário, né? Existe uma bola só na imaginação que tu vai ter que fazer. Então vai te ajudar muito na criatividade. Vai te ajudar também muito na interação, porque quando a gente é meio cru, a gente tende a ficar parado e só falar o que tem que falar. Mas não é bem assim, né? A gente precisa ir um pouco além, a gente precisa interagir com as coisas, a gente precisa, sei lá, pegar e saber lidar com aquilo, tem que imaginar como se tivesse, por exemplo, um controle, uma televisão na tua frente. Tu tem que viver, criar um mundo dentro de ti que não existe e fazer parecer que existe. Na verdade, dentro da tua cabeça ele existe e vai fazer sentido porque tu sabe que tá passando uma mensagem, né? E falando nisso, caso vocês não tenham visto, eu fiz um vídeo falando sobre técnicas de atuação. Então, vai estar aqui no card aqui em cima e tu pode assistir que ele vai te dar outras dicas além do que eu tô trazendo aqui hoje, que vai te ajudar muito na atuação. Outra coisa muito presente no teatro é o improviso. Porque existe um roteiro, existe, mas principalmente no teatro existe muito mais liberdade para improvisar. Principalmente quando... porque é ao vivo, né? Não é filmado, não é aquela coisa, ah, errou, vai de novo.
Se tu errou na apresentação, tu improvisa e dá teu jeito. E o teu colega vai ter que entender, de repente não é tu que improvisa, não é tu que errou, mas o teu colega improvisou e tu vai ter que improvisar junto. Isso, eu já fiz muito teatro, já fiz muito disso, e teve uma peça que a gente apresentou de um jeito num dia, e no outro dia, se não me engano, até faltou uma pessoa, e a gente teve que modificar toda a peça, e um dava as falas do outro que faltou, o outro improvisava, criava uma outra coisa, e vinha alguém do meio da plateia, e a gente colocava junto na peça. Te ajuda muito a liberar a criatividade, o improviso, a espontaneidade cênica, que te ajuda muito na atuação e, obviamente, também na atuação do cinema, né, para produções audiovisuais. Leitura de roteiro também é uma coisa que existe no cinema, parece que não, o cara pensa, não, o cara só vai decorar as falas, chega lá na hora, filma aquilo que ele ensaiou em casa e é isso aí. Mas não, existe ensaio também no cinema e no teatro mais ainda. O teatro é feito de ensaio e no ensaio tem ali leitura de roteiro, não só passar as ações, que também é uma coisa importante, mas também a leitura de roteiro. A gente faz aquela leitura onde tu vai lendo já com a intenção do teu personagem. E isso vai te ajudando a mentalizar, a criar ali a cena na tua cabeça, porque a gente cria primeiro aqui. Depois a gente trabalha a posição, posicionamento, espaçamento, interações e outras coisas. Tu primeiro lê e entende o que está acontecendo e para onde tu pode ir, né? O que, que tu pode improvisar também naquelas fases, né? Algumas coisas tu tem a liberdade para improvisar e outras coisas tu é obrigado a improvisar quando dá errado, né? Mas enfim, o teatro aí te leva para um público, para ter muitas pessoas te vendo. Tu não pode errar, mas se tu errar e tu conseguir improvisar, ninguém vai saber que era diferente disso. Isso é uma coisa muito legal. Ninguém sabe o que tu preparou pra eles. Eles estão lá pra ver o que tu vai trazer, mas eles não sabem, eles não leram o roteiro antes. É tu que vai trazer. E aí tu vai criando aquela coragem e pensa assim, tá, eu li o roteiro, ou li mais ou menos, mas a apresentação já é amanhã, eu conheço os meus colegas, se a gente errar, a gente vai dar um jeito e vai ficar bom. E assim tu vai te soltando, vai aprendendo. O teatro é assim, ele é bastante livre, porque é a tua equipe que vai fazer, mesmo que seja um monólogo, alguém falando sozinho ali, tu ainda assim vai aprendendo as possibilidades que o teatro te dá e que muitas dessas coisas tu consegue aproveitar também na produção de cinema. Inclusive, na apresentação de teatro, tu fica diante de um grande público. Na gravação de um filme, tu fica diante de um grande público também, mas não de espectadores, mas de profissionais que estão ali, né? Assim como o público está ali na expectativa que tu vai mostrar para eles, os profissionais estão na expectativa de que tu acerte, mas também sabem que tu precisa se concentrar, tem toda aquela coisa de trazer o personagem à tona, de concentrar, de focalizar naquela emoção, naquele momento, naquela fala. Então vai ter um monte de gente ali, um cara na luz, um cara no som, um cara nos fios, outro cara na câmera, outro cara aqui, o diretor, um monte de gente ali te olhando enquanto tu faz a tua atuação. Porque querendo ou não, figurante ou não, tu tá ali, tu tá no filme, tu tá ali pra fazer uma função e todos estão esperando que tu faça. Fazer o teatro e apresentar para o público te ajuda um pouco no nervosismo de fazer algo assim em frente a outras pessoas que estão de certa forma te julgando, esperando algo que funcione da tua parte. Agora, para fechar, eu quero falar sobre a diferença entre a atuação do cinema e do teatro, porque o cinema, ele tem algumas, digamos, ele é mais concentrado. O teatro, a gente tem muito aquela coisa do exagero, a gente pega a emoção e joga pra fora, explode e faz acontecer de uma forma que todo mundo veja e que seja bem extremo, ou muito engraçado, ou muito triste, ou muito raiva, ou muito indignação, é muito alguma coisa. Óbvio que tem os momentos de concentração, aqueles meios que servem pra chegar até esses picos, esses clímax, esses estouros de emoção. Mas no cinema, principalmente, ele é focado naquilo que é verossímil. Eu não gosto muito dessa palavra, mas ela se encaixa aqui, né? Aquilo que parece real. Ou seja, tu não tem que pegar aquela emoção e explodir. Tu tem que vir exatamente naquele ponto onde aquela emoção pareceria real se estivesse acontecendo na vida real. Muito real, né? E é exatamente isso. No cinema, tu tem que viver com drama, né? O cinema, ele é drama, de modo geral. Então, tu tem que dramatizar um pouco. Tu tem que criar aquela cena, aquela situação que poderia ser comum e tornar ela uma grande coisa para a história. Toda cena ela tem sua importância e ela contribui para o filme de alguma forma. E no teatro, tu pega aquela coisa banal que todo mundo já conhece e para que não fique monótono, tu não vai acrescentar necessariamente um draminha, mas tu vai acrescentar um exagero, um dramão, uma coisa que
que exploda as emoções, que surpreenda o nosso personagem, o nosso público que está assistindo. Então é basicamente isso, né? Cinema concentrado e teatro é exagero, né? Falando assim de formas bem mais bruscas, e inclusive eu fiz um vídeo sobre isso, diferença entre teatro, cinema e novela. Dá uma olhada nesse vídeo aqui também, que ele é bem legal. Isso é tudo, pessoal. Muito obrigado, porque eu sei que já deixou o teu gostei e o teu comentário aqui embaixo. Obrigado também, porque eu sei que já te inscreveu e compartilhou. E te vejo no próximo episódio de Produzena.